Olá, boa tarde para você. Seja bem-vindo a mais uma Live JR. Você que nos acompanha pelo portal R7.com, pela Record News e pelos canais do Jornal da Record, participe conosco dessa conversa super importante que nós teremos a partir de agora com o ministro da Defesa, ministro Fernando Azevedo. Muito obrigada por atender ao nosso convite. Boa tarde para o senhor. Boa tarde, Cristina Lemos. Boa tarde, Celso Freitas. Boa tarde, Luiz Fara. Para mim é motivo até de orgulho estar participando de tão importante programa da Record. Então, como você já sabe, pode encaminhar suas perguntas. Nós vamos encaminhá-las aqui para o ministro da Defesa e vamos discutir também com os nossos colegas. Agradeço muito a participação do nosso querido Celso Freitas. Boa tarde, Celso. Boa tarde, Cris. Boa tarde, ministro. Boa tarde, Fara. E meu querido colega que está lá em Brasília, Luiz Fara Monteiro, quase um especialista em aviação, que ajuda a conversar aqui com o ministro. Boa tarde, Fara. Boa tarde, Cris. Boa tarde, ministro Celso Freitas. E boa tarde a todos que nos acompanham. Ministro, nós estamos vivendo aí momentos muito importantes no país, com a participação determinante, quase protagonista das Forças Armadas. São várias operações em andamento e nós estamos agora há 7 meses com a Operação Covid-19, um importantíssimo trabalho das Forças Armadas na preparação de hospitais de campanha, na distribuição de medicamentos, fazer chegar o Estado em áreas longínquas do país. Como é que o senhor poderia fazer um balanço para nós dessa Operação Covid-19 ao cabo de 7 meses de trabalho? Como Cristina Lemos, como você mesmo apontou, né, nós estamos, primeiro, as Forças Armadas não pararam as atividades dela, seja no controle do espaço aéreo, seja como autoridade marítima, seja atuando na faixa de fronteira, seja na formação dos nossos soldados, sargentos, oficiais, serviço militar, e temos várias operações em curso, apesar da Covid-19. Nós temos aí a Operação Acolhida, Operação Pipa, distribuindo água no Nordeste, nós temos aí a operação das queimadas do Pantanal, nós temos aí a segurança de fronteira, enfim. E a Covid-19 é uma delas, e muito importante. Nós instituímos aí, desde há tempos, aí 10 comandos conjuntos. Nós temos cerca aí de 30 mil homens à disposição dessa operação. Nós estamos atuando nos estados, nos municípios, com várias ações. A Cristina mesmo citou alguma delas aí, muito importante, né, de descontaminação, ações na fronteira, posto de triagem, campanha de conscientização, barreira sanitária, capacitação de profissionais voltado a isso. E o mais importante, nós adaptamos a nossa base industrial de defesa e as organizações militares logísticas para reparo de respiradores, confecção de álcool gel, máscaras, e talvez o mais importante seja a logística. O que nós transportamos já de toneladas e toneladas via terrestre e via aérea. Cristina, só em via aérea nós já demos o equivalente a mais de 21 voltas ao planeta em termos de hora de voo, no apoio aí à população brasileira para combater a Covid-19. Então, se você me deixar, eu falo aí o programa inteiro sobre isso aí. Mas eu vou parar por aqui, por enquanto. Ministro, só para a gente dimensionar, porque às vezes a gente vive uma situação local e não imagina o que é essa operação, quase uma operação de guerra, fazer chegar a assistência do Estado a regiões tão remotas no Brasil, e somente as Forças Armadas conseguem isso. O senhor poderia quantificar para nós o contingente que foi utilizado, que tipo de ação foi feita nessas áreas remotas? A gente sabe que houve uma atuação junto aos indígenas também. Só para o nosso internauta, quem está acompanhando a entrevista, tem uma ideia do que significou essa operação ao longo desses 7 meses. Tá, Cristina, a quantificação do pessoal nosso empregado, eu já citei, em torno de 30 mil à disposição disso. Mais os meios aéreos, os meios embarcados, os meios, as viaturas, mas tem locais no Brasil que só tem a presença das Forças Armadas, principalmente a Amazônia, né, a região amazônica, nossos pelotões de fronteira. Eu queria citar o que você me falou, que são o apoio às reservas, às áreas indígenas. Nós já tivemos 12 operações de vulto, inclusive algumas delas acompanhadas
inclusive pela Record. Tivemos 12 operações, nós já botamos pessoal profissional das Forças Armadas, médico, enfermeiro, cerca de 270 profissionais de saúde nossos das Forças Armadas atuando em área indígena. Nós atendemos já cerca de 100 mil indígenas. Né? Isso aí é uma contribuição, eu acho que muito valiosa, né, para esse pessoal que vive isolado em áreas de difícil acesso. Eu tenho certeza que o Fara está ansioso para perguntar ao senhor sobre o lançamento do Gripen. Fara? Pois é, Cris, inevitável essa pergunta, especialmente no dia de hoje em que a FAB apresentou oficialmente o Gripen aqui na base aérea de Brasília, que é resultado, né, ministro, de um acordo firmado em 2014, 36 unidades o Brasil encomendou, e eu lembro que naquela ocasião havia uma polêmica grande se o Brasil deveria fazer um acordo de negócios com a Suécia, com a Saab, ou com a americana Boeing, que aqui a gente chama de Boeing, ou com a francesa Dassault. E eu sei que o senhor já recebeu os primeiros relatórios de desempenho do Gripen voando aqui no Brasil. Queria saber o que o senhor pode destacar nessa aeronave e queria que o senhor confirmasse se essa foi realmente a melhor escolha para o Brasil na ocasião, em relação à fabricante sueca. O Luiz Fara, hoje pela manhã, nós tivemos a comemoração do Dia do Aviador, né, o dia nós reverenciamos aí a nossa Força Aérea, que desde o início do século XX, com o 14 bis do nosso lendário Santos Dumont... Que é o patrono, né? Patrono nosso, até o recebimento do Gripen, hoje, né, mostra a evolução da nossa Força Aérea brasileira. Eu não tenho dúvida que foi uma escolha bem estudada, bem pensada, bem avaliada, em relação ao custo-benefício, em relação a uma aeronave moderna de ponta, que o retorno em termos da indústria nacional, em termos de offset, em termos de geração de empregos, da nacionalização da aeronave que começa a ser montada na Suécia, mas a partir de certa unidade elas começam a ser montadas, estruturadas em Gavião Peixoto, no estado de São Paulo. Então, nós estamos bem contentes com a escolha, com o contrato das 36 unidades, lembrando que vários componentes delas serão fabricados no Brasil por outras indústrias, a parte de comunicação, a parte de rádio, a parte de aeronáutica, de aviônicos. Enfim, então, eu acho que foi bom para a Suécia, lógico, mas também foi muito bom para o Brasil, para a indústria brasileira e para a Força Aérea brasileira. Olha, eu lembro... Quero aproveitar a pergunta do Fara para privilegiar aqui a participação de um dos nossos internautas que nos acompanha pelo YouTube, Fara, e ele pergunta o seguinte ao João Nunes de Oliveira. Ministro, quando os caças Gripen vão operar efetivamente? Por que da compra? E qual a funcionalidade deles para nós? Olha, o João Nunes, né? Você me falou que está o internauta. Isso, aí. João Nunes de Oliveira. João Nunes de Oliveira. Eu já, com o Faro, respondi alguma parte da pergunta dele, né? Eu lembro que a responsabilidade da Força Aérea, previsto na lei complementar nossa que regula a Constituição, ele atribui à Força Aérea Brasileira 22 milhões de quilômetros quadrados de vigilância e controle do espaço aéreo. A gente lembra que o Brasil, se eu pegar quase todos os países da Europa Oriental e colocarem dentro do Brasil, quantas forças aéreas iria ter? Uma força aérea da França, da Alemanha, da Espanha, enfim, da Inglaterra. Então, nós temos uma força aérea só para vigiar esse nosso espaço aéreo. Eu lembro da nossa faixa de fronteira, eu lembro dos nossos vizinhos. Então, foi um projeto muito bem estudado, com calma, não foi nada precipitado. É uma aeronave de ponta, com toda... João, eu lembro a você que nós temos aí como principal aeronave de caça ainda os F-5. Eu lembro que o mundo já tem a modelo F-35. Nós ainda estamos aí com F-5. Então, a aeronave Gripen chegaram, vão chegar, estão chegando em boa hora.
Celso, companheiro. Ministro, só com relação ainda ao gripe, a minha pergunta é uma outra, mas o impacto da pandemia na economia, no orçamento do governo, pode alterar o prazo de entrega dessas 36 aeronaves? Celso, o orçamento é o nosso oxigênio em relação aos projetos estratégicos. Né? O orçamento previsto para a defesa para o ano de 2020, né, e 2021, ele contempla os projetos estratégicos, não da maneira como a gente iria se sentir mais confortável, assim, né, mas ele é o suficiente para honrar os compromissos dele. Um, inclusive, é o gripe. Cris, posso fazer uma segunda, claro, pergunta, mudando de assunto? Muito bem, vamos lá. Ministro, o Ministério da Defesa tem disponibilizado militares às três forças aliados a outros organismos do governo no combate às queimadas e ao garimpo, não, as queimadas não só no Pantanal, como na Amazônia, e os garimpos, principalmente na Amazônia. Eu tenho informações de relato de que, de início de setembro, foram aplicadas R$520 milhões em multas. Quem são esses infratores? Eles têm como pagar esses valores anunciados? Qual o destino que é dado às máquinas de serraria, tratores, balsas e dragas apreendidas? Celso Freitas, eu queria aproveitar a pergunta sua. Você mudou de assunto para a Operação Verde Brasil 2, que é uma operação de garantia da lei e da ordem com foco na questão ambiental. E aproveito a oportunidade para dar os parabéns à Record. A Record acompanhou a parte das nossas operações com foco na Verde Brasil 2 e lançou, a partir de quarta-feira passada, uma série em 4 capítulos sobre a nossa atuação. E no capítulo que eu, lógico, assisti de quarta e de quinta-feira, ela realmente espelha a realidade da operação. Né? Em relação à pergunta sua, nós montamos 3 comandos conjuntos, comandos conjuntos que a gente chama, integrado pela Marinha, Exército, Força Aérea, e os órgãos ambientais, órgãos de fiscalização, a Polícia Federal, Polícia Rodoviária Federal, as Secretarias Estaduais de Meio Ambiente, num esforço conjunto. Aí. Nós temos disponibilizado cerca de 3 mil militares nessa operação. Você falou em mais veículos, embarcações, aeronaves, que dá uma mobilidade grande aos agentes, mas a nossa maior contribuição é o apoio logístico e a segurança no pessoal especializado em meio ambiente. Esse pessoal aí, junto com o nosso apoio, já contabilizou, em termos de multa, a pergunta sua, mais de 1 bilhão e 600 milhões em multas que serão aplicadas, isso aí de responsabilidade. O meio ambiente não é a minha pasta, Celso. A minha pasta é defesa. Estou dando notícia que o meu pessoal está junto lá, né? Mas as secretarias estaduais do meio ambiente de cada estado, eu acho que são as responsáveis por recolher essas multas. Mas tem tido um esforço grande das Forças Armadas em relação a apoiar essa questão do meio ambiente. Então, ministro, o senhor fez aí alusão à nossa série especial do Jornal da Record, que está fazendo um tremendo sucesso, um lindo trabalho aí da equipe de reportagem do Jornal da Record, acompanhando lá, naturalmente, o esforço dos militares na contenção ao combate e ao desmatamento ilegal. As imagens são bastante impressionantes. Agora, eu lhe pergunto, ministro, nós temos visto uma reação muito dura da comunidade internacional quanto ao que se comenta ser um descontroles ambientais no Brasil que levam à queimada e que levam ao desmatamento da Amazônia e também ao fogo na Amazônia. A gente sabe o quanto esse assunto é caro aos militares, o quanto o setor militar se preocupa com essa questão. Nós temos o próprio vice-presidente da República, General Mourão, que é o presidente do Conselho da Amazônia, não é? E as Forças Armadas profundamente envolvidas com essa questão. De que lado está a razão, ministro? Os investidores alegam o seguinte: se o Brasil seguir nesse rumo, nós vamos retirar investimentos do Brasil. Nós insistentemente tentamos mostrar que estamos fazendo a nossa parte. De que lado está a razão?
Cristina, eu tenho uma visão muito boa em relação a esse assunto, né, porque as Forças Armadas sempre deram prioridade, vamos colocar a Amazônia em relação a isso. Nós temos a maior floresta tropical preservada do mundo, graças aos brasileiros. Início os portugueses, depois os brasileiros. Cadê as outras? Se nós temos a maior floresta preservada do mundo, isso é fruto do trabalho nosso. Temos preocupação em relação a ela? Temos, sim. Estamos trabalhando em relação a preservar cada vez mais? Estamos, sim. Fala agora em nome das Forças Armadas. Nós, aí, em cerca de 12 anos, passamos de um efetivo de cerca de 12 mil homens para 45 mil homens na Amazônia. Temos lugares, temos unidades militares na Amazônia, como os pelotões de fronteira, que nenhuma outra instituição está presente, só nós ali, fazendo a nossa parte da faixa de fronteira. Nós temos a Marinha do Brasil, com o chamado Barco da Esperança, fazendo atendimento médico em todos os rios, é mal dizer, mas em grande parte dos rios da Amazônia. Nós temos ali o sistema de controle do espaço aéreo, que veio graças àquele programa de sistema de proteção da Amazônia, o CIPAM, que nós temos um controle efetivo de todo o espaço aéreo do Brasil e da Amazônia. Então, eu não vejo isso aí, eu acho que é um certo exagero em relação à Amazônia, em relação aos biomas nossos, que são preservados. Temos problemas? Temos, sim. Estamos enfrentando. Essa iniciativa que o presidente Bolsonaro anuncia que tomará de levar os diplomatas para sobrevoar a Amazônia, o senhor vê com bons olhos? O senhor acha que isso pode ajudar a, enfim, esclarecer a questão? Eu não tenho dúvida disso. Isso aí é uma coisa até que as Forças Armadas fazem em termos do legislativo e judiciário. Nós organizamos viagens levando grupos de parlamentares, estou dizendo as Forças Armadas, grupo de parlamentares, grupos de juízes, de desembargadores, a Amazônia, para conhecer de perto a realidade lá. Então, essa iniciativa do vice-presidente nosso, o general Mourão, é muito bem-vindo, é muito bem-vindo. Você ir a São Gabriel da Cachoeira, você ir em Maturacá, você ir em Sorocucu, ali você sobrevoa toda aquela região, ali intacta, né, intacta, ali é até motivo de orgulho nosso, com certeza, para os embaixadores verem no local a realidade da Amazônia brasileira. Fara. Ministro, em 2013, o mundo ficou sabendo que os Estados Unidos espionavam o governo brasileiro. Então, na época, o governo brasileiro enviou um representante a Washington e uma das primeiras respostas do governo americano foi perguntando ao representante brasileiro: mas vocês acham que só os Estados Unidos espionam o Brasil? Vocês acham que a Rússia, que a China, que o Reino Unido também não estão espionando? E o representante, então, na época, respondeu o seguinte: olha, eu sou uma pessoa formada em direito e aprendi que até se prove o contrário, não tem como acusar. Mas, no caso, o americano foi provado. Eu queria saber, ministro, especificamente, se o governo, se o país, se a defesa brasileira tem tomado medidas desde então para evitar situações como essa de espionagem e, sobretudo, para proteger a floresta amazônica, o nosso território, a área do pré-sal, o litoral, enfim. Luiz, a gente tem os dispositivos legais, nós temos a chamada contra-inteligência, que faz parte das ações afetas ao serviço de inteligência. As Forças Armadas têm a inteligência dela, tanto a Marinha, como o Exército, como a Força Aérea, mas nós temos feito também muito sentido de cooperação entre os países. Nós não temos só a Amazônia brasileira, nós temos outros países vizinhos que têm a Amazônia. Então, a cooperação das nossas unidades de fronteira com os países vizinhos são muito efetivas em termos até de troca de informações em relação a ilícitos, em relação a contrabando. Isso aí faz parte da diplomacia militar, que a gente chama, a DIP-1000. Nós temos procurado aí contatos com esses países
intercâmbios, e a presença nossa é muito efetiva, eu repito aí, Fábio. Ministro, o Celso com a palavra, aproveitando a questão das operações do Exército, da Marinha Aeronáutica, a gente vem com eleições aí municipais, né? Me permita antecipar, Celso, como é que vai ser a atuação das Forças Armadas nas eleições? Cristina, nós sempre participamos na chamada GVA, né? Garantia da Votação e Apuração. Isso aí é um dispositivo legal que o Tribunal Superior Eleitoral pode pedir, pode acionar, como tem feito em todas elas, né? Não só na segurança, mas nós levamos muitas urnas em lugares inacessíveis, né? Por meio de embarcações, por meio de aeronaves. Então, não é uma novidade essa eleição que vem, né? Nós sempre fizemos isso. Eu, como militar, já participei de várias delas, no Rio de Janeiro, em outros locais. Isso aí é um dispositivo legal que o presidente do TSE pode solicitar e terá o apoio nosso. Mas não é apenas distribuição de urnas dessa vez, né, ministro? Eu imagino que deve haver também um controle da questão sanitária ali nos locais de votação. Eu acredito que sim. Nós não tivemos ainda a reunião, que com certeza irá ocorrer, com os membros do TSE e os membros da eleição local, né? Então, o primeiro dispositivo já saiu, em que permite a atuação nossa. Celso, desculpa atropelar, que um internauta me consultou aqui, eu quis adiantar. Por favor, Celso, com sem a palavra. Sem problema, Cris. Ministro, o Brasil tem compromisso com a ONU de cumprir metas para o desenvolvimento sustentável, que são 17 compromissos firmados por 192 países. O vice-presidente da República, o general Hamilton Mourão, é o presidente do Conselho da Amazônia. Ele falou recentemente sobre a ocupação regular do solo, destacou a necessidade de avançar na política de ocupação fundiária e zoneamento ecológico e econômico. A quem cabe desenvolver esses estudos e essas políticas? Obviamente, a Amazônia é uma questão de segurança nacional também. Celso, o primeiro, o escopo do Conselho da Amazônia, né? Eu queria lembrar aos meus amigos aí, Cristina, o Celso e o Luiz, que meu assunto é defesa. E você, Celso, como bom militar que foi, né, você sabe muito bem dos assuntos nossos aí, né? Mas o Conselho da Amazônia, que o general Mourão está à frente, eu quero dar a minha opinião. Como a questão ambiental, ela foge, quer dizer, ela não é da alçada só de um ministério, né? Ela tem uma transversalidade muito grande e precisava um ente que fizesse uma coordenação entre vários ministérios, entre os governos estaduais, entre entidades internacionais. Então, essa coordenação através do vice-presidente, que é lógico que tem um nível bem alto, o presidente depois ele, dentro do executivo, ela foi muito bem-vinda e tem coordenado as ações entre nós. É bem-vindo. Realmente, na pauta dele está a questão da ocupação fundiária, o zoneamento econômico, que é uma preocupação que eu tenho visto nas reuniões que eu participo com ele. Ministro, permita consultá-lo sobre uma outra questão que sempre vem à baila, relativa ainda à Covid-19. Nós estamos assistindo aí países pelo mundo inteiro se preparando para uma operação de guerra que será vacinar um grande contingente de pessoas. A maior parte da população precisará ser vacinada, e sempre que o Brasil precisa de ações de massa, normalmente conta com o socorro das Forças Armadas para esse tipo de operação. O senhor já imagina, já existe algum estudo estratégico, já existe alguma preparação para a eventualidade das Forças Armadas serem convocadas para uma operação de ampla vacinação da população? Cristina, realmente uma vacinação em massa, né, e ela tem que ser rápida, ela vai exigir uma operação logística, quase uma operação logística de guerra, vamos dizer assim. E é lógico que as Forças Armadas irão participar disso aí, mas não podemos furtar isso. Ainda não tem um planejamento efetivo, mas para a gente é muito fácil, porque nós já temos esses comandos conjuntos montados,
nós já temos uma tradição em operações conjuntas, nós temos uma capilaridade no Brasil inteiro, então isso aí vai ser até motivo de satisfação das Forças Armadas em participar de qualquer campanha de vacinação em relação ao Covid-19. Fara. Cris, eu queria fazer duas perguntas em uma para o ministro. Primeiro, em relação, ministro, ao planejamento do governo, se existe orçamento para uma renovação de equipamentos das forças de defesa, por exemplo, equipamentos para o Exército, tanques, helicópteros, para a própria Força Aérea Brasileira, em relação aos caças, por exemplo, o avião presidencial, que é um avião que não tem longo alcance. Toda vez que o presidente precisa fazer uma viagem longa, é necessário fazer uma escala, isso gasta-se mais dinheiro, perde-se tempo, enfim. Existe orçamento para se planejar uma renovação desses equipamentos militares? Lembrando, Fara, que o ministro já entregou ao Congresso, né, o Plano Nacional de Defesa, com a previsão orçamentária para os próximos anos. Causou uma grande polêmica, porque era um momento, e é um momento, de tremenda falta de recursos. O Brasil muito endividado por causa dos esforços aí com relação à pandemia. Aproveitando apenas para contextualizar a pergunta do colega. Exato. Então, a pergunta é essa, ministro. Se existe possibilidade, frente a esse cenário atual, de se modernizar nossos equipamentos? E eu queria que o senhor falasse também sobre o projeto do SNBR, o submarino de propulsão nuclear, que envolve uma transferência de tecnologia francesa para o país. Quanto já se gastou nesse projeto e quando ele será concluído? Tá, eu vou brincando um pouquinho com o Luiz, eu vou pedir a Record para contratar você como assessor militar do Ministério da Defesa. Bondade sua, ministro. A Cristina já respondeu em parte, né, Fábio? Nós temos aí, pela lei complementar, um dispositivo legal que você tem que fazer uma revisão de 4 em 4 anos da sua Política Nacional de Defesa, a Estratégia Nacional de Defesa e o Livro Branco de Defesa. A mais recente teria sido em 2016 e nós agora em 2020, em julho, entregamos ao Congresso Nacional, aprovada já pelo Executivo, a nova política de defesa e a nova estratégia de defesa. Ali ela é um documento ostensivo, tem no nosso site, né, é fácil a visualização, ali tem todos os nossos projetos estratégicos, todos, da Marinha, do Exército, da Força Aérea, tanto dos mais importantes, e tem ainda os projetos das Forças, exclusivo das Forças. Mas ali tem todos os nossos projetos. Eu lembro ali, é muito importante, o oxigênio dos projetos é a parte orçamentária. Nós temos um país, continente, com uma estatura geopolítica muito importante. Nós temos um banhado pelo oceano, pelo Atlântico Sul, uma faixa de fronteira enorme, um território muito rico, merece umas Forças Armadas à altura da estatura que o país tem. Então, isso tudo está na política e na estratégia de defesa que nós enviamos. O orçamento não é suficiente, nós estamos aí, mas também ele é o possível para a gente levar os projetos adiante. Aqui, né? Eu lembro que quando não é suficiente, a gente tem duas soluções. Ou a gente muda o escopo do projeto, a quantidade diminui, ali estica, e outra é alongando o prazo. Mas respondendo objetivamente a sua pergunta, nós temos todos os projetos necessários no papel, na prancheta e em evolução dos projetos estratégicos nossos. O submarino de propulsão nuclear está avançando, o presidente essa semana visitou, né, de propulsão nuclear, não é de armamento. É um poder dissuasório muito grande e o projeto vai, se não me engano, até 2045, aí o projeto. Tá bom, Luiz? Ministro, permita-me, eu vou passar a palavra ao Celso, avisando que nós temos mais um minutinho só, uma pergunta curta e uma resposta curta, por gentileza, ministro. Agradecendo a participação do senhor mais uma vez. Ministro, com relação ao orçamento, né, a projeção de equipar o Exército Brasileiro com asa fixa, né? O Exército já tem helicóptero e agora tem uma previsão de compra de aviões para o Exército utilizar na Amazônia. Para que tipo de serviço?
Não, o Exército não vai mais tocar adiante esse projeto, ele foi adiado. Então, não há expectativa do Exército ter aquisição de aeronave de asa fixa. Nós vamos dispor com os meios que a nossa Força Aérea tem. Sendo bem curta a resposta. Eu agradeço muitíssimo a participação do nosso ministro da Defesa, Fernando Azevedo, dos colegas Celso Freitas e Luiz Fara Monteiro. Muito obrigada por acompanhar o nosso bate-papo de hoje. Esteja sempre atento à Live JR. Muito obrigada e até um próximo encontro.